minha pequena alma, é que eu ame minha pequenez e minha pobreza, o que agrada a Deus em minha pequena alma. É que eu ame minha pequenez e minha pobreza. É a esperança cega que tenho em sua misericórdia, é a esperança cega que tenho em sua misericórdia. Olá, minha irmã, meu irmão, bom dia para você. Um dia cheio de bênçãos. Nós estamos ao vivo aqui na TV Pai Eterno, diretamente da Igreja do Santíssimo Redentor em Trindade, coração do Brasil, a Igreja do Padre Pelágio, para rezar com você a hora da esperança. É momento de nós renovarmos com toda certeza, com toda confiança, a nossa esperança nesse Pai tão amoroso que nos ama, que nos acolhe e que nos quer tão bem. Olá, Caísa, bom dia. Bom dia, Marcos. Um dia lindo e especial para você que está sempre em oração conosco e confiando em um Deus que tudo pode e que a cada dia, a cada amanhecer, renova a esperança no nosso coração. Nos faz confiar que Ele cuida de nós. E como eu estou dizendo sempre, nos abraça e nos fortalece. É isso que nos faz caminhar, não é, Marcos? Com certeza. Essa certeza, essa esperança que brota no nosso coração nesta quinta-feira. E Caísa, nós temos novidade, não temos? Temos novidade muito especial. Aliás, eu quero falar com você que está acompanhando a nossa programação, que é devoto, que tem contribuído para essa obra de amor acontecer a cada dia. Devido ao isolamento, muitas coisas estão fechadas. Pode acontecer de demorar ou nem chegar a carta do Padre Robson na sua casa. Isso é muito ruim, não é mesmo? O momento que estamos vivendo é muito difícil e a AFIP, a Associação Filhos do Pai Eterno, precisa de você para evangelizar. Nesse tempo de isolamento, nós precisamos continuar proclamando a bondade e o amor do nosso Deus. E para você continuar ajudando nessa evangelização, nós temos, como disse o Marcos, uma novidade. Então abra aí o seu coração, preste bastante atenção, porque você vai contar para a gente qual novidade é essa, Marcos. Isso mesmo, é o QR Code. Você vai acompanhar aqui na nossa programação, durante os programas, você vai ver um código no cantinho inferior direito da sua tela. Vai aparecer um código. E o que você vai fazer com esse código? Você vai pegar o seu aparelho celular, o seu smartphone, vai abrir a câmera e apontar para esse código que está aparecendo. Ele vai levar você para a aba de doação do nosso portal. Como a Caísa disse, pode ser que você não receba o boleto, a carta, e nesse período de tribulação em que nós precisamos de você, você tem essa alternativa para colaborar com a Associação Filhos do Pai Eterno. Então você vai ser direcionado para a aba do portal, vai poder emitir o boleto, pagar no aplicativo do seu banco, também no telefone, ou ir direto para um outro aplicativo de pagamento, o PayPal. Então são diversas formas que estão sendo implementadas para que você continue colaborando e levando a bênção do Pai Eterno a tantos lados. Então, quando o código aparecer aqui, ó, no cantinho direito da sua tela, no cantinho inferior, você pode apontar a câmera do seu celular, ou caso você não tenha, você pode baixar um aplicativo. Só você colocar lá, QR
QR Code. QR Code. E aí você vai conseguir fazer, então, essa a sua doação, a colaboração para a Associação Filhos do Pai Eterno, não é, Caísa? A evangelização não pode parar. Não pode. Aliás, nós precisamos de Deus. Sempre, a todo momento, passando ou não por dificuldades, nós precisamos muito experimentar da graça e do poder do nosso Deus. É tão bom, não é, ter a programação da TV Pai Eterno para te ajudar a viver melhor esses dias. Então, estamos aqui estendendo a nossa mão, pedindo para você nos ajudar, porque a evangelização, nós precisamos falar de Deus e alcançar tantos corações que estão achando difícil viver esse tempo, mas experimentando o cuidado do Pai Eterno, tudo vai ficar mais fácil. Com certeza, isso tudo é feito para que você continue em casa. Sim, claro. Para que você siga a orientação de ficar em casa. Nós queremos o seu bem, queremos que você continue rezando conosco, mas que você faça aí a sua, o seu isolamento, né, o seu recolhimento para preservar a sua saúde. Isso é muito importante. Muito importante. E agora nós vamos iniciar o nosso momento de oração. Vamos invocar a Trindade Santa sobre nós? Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. E nesta quinta-feira, nós trazemos como intenção especial as crianças e os jovens. Colocamos eles no coração de Deus, para que sejam fortalecidos, conscientes também do seu papel neste momento. Então nós queremos rezar junto com você pelas crianças e jovens do nosso Brasil neste dia. E nós recebemos um vídeo, é da Lilian Teixeira, ela é de Goiânia. E nós vamos acompanhar agora a Lilian contando para nós o que ela está fazendo na sua casa durante esse período de isolamento. Olá, boa tarde, meu nome é Lilian. Estamos aqui na quarentena, né, na esperança que essa agonia toda passe de uma forma melhor. E aí, o que fazer com essa criançada aqui em casa, né? A gente lê, a gente reza, mas às vezes não é o bastante. Lava, passa, cozinha e às vezes ainda tem tempo. E aí a gente começa a inventar, né? Vamos inventar as roscas, vamos fazer comida, vamos fazer coisa gostosa, né, Davi? Davi tá ajudando, né? Laura também está ajudando. Todo mundo aqui enrolando as roscas. Vamos produzir aqui a nossa padaria em casa. Né? É. O que vocês estão achando? Bom demais da conta. Então vamos lá. Essa é a produção deles. Vai ficar gostosa essas roscas, né, Davi? Vai. E para você também, cria alguma coisa aí. Invente, faça alguma coisa diferente. Daqui a pouco tá passando essa agonia e nós vamos todos poder viver em paz. Beijão! Olha aí, Lilian Teixeira, obrigado por ter compartilhado e por ter feito vontade em nós também, né? Vendo esses biscoitos aí, ela com a família, não é, Caísa? Uma delícia. Eu tenho certeza que envolvendo as crianças, hoje que nós estamos rezando pelas crianças, é uma grande opção, né? Colocar as crianças para ajudar, envolver ali as crianças em uma atividade assim, que acaba sendo lúdica para elas. Com certeza. E agora nós convidamos você para rezar conosco. Você viu que Caísa e eu já estamos aqui com a Bíblia na mão. Então é momento de nós louvarmos o Senhor com o nosso salmo de confiança. Então tome a sua Bíblia e junte aí a sua família, né? Estejam reunidos aí na sala, no quarto, onde você estiver, para que nós possamos juntos rezar. E Caísa, qual que é o salmo que nós vamos proclamar hoje? Hoje nós vamos proclamar o Salmo 56. Então abra sua Bíblia no Salmo 56 e deixe a palavra cair no seu coração. Deixe o Senhor reafirmar no seu coração quanto Ele te ama e o quanto a fé vai nos ajudar a enfrentar esse momento da melhor forma possível. Porque é sobre isso que o Salmo nos fala hoje. Manter firme a fé. Tem piedade de mim, ó Deus. Tem piedade de mim, pois em ti me refugio. À sombra de tuas asas me abrigo, até que passe a calamidade. Clamo ao Deus Altíssimo, ao Deus que me faz tudo de bom. Dos céus Ele enviará a minha salvação, ultrajando os meus opressores. Deus enviará seu amor
e sua fidelidade. Estou deitado no meio de leões que devoram os seres humanos. Seus dentes são lanças e flechas. Sua língua é espada afiada. Eleva-te acima dos céus, ó Deus. A tua glória paire sobre toda a terra. Eles armaram uma rede contra meus pés e minha alma está toda encurvada. Na minha frente cavaram um fosso, mas eles é que nele caíram. Meu coração está firme, ó Deus, meu coração está firme. Cantarei e tocarei. Desperta, glória minha. Despertem, ó cítara e harpa. Eu irei despertar a aurora. Vou louvar-te entre os povos, Senhor. Tocarei para ti diante das nações, pois a tua fidelidade é maior do que os céus e bem maior que as nuvens a tua verdade. Eleva-te acima dos céus, ó Deus, a tua glória paire sobre toda a terra. E não tem como não acreditar na fidelidade de Deus, em um Deus, Marcos, que vai enviar o seu amor e nos mostrar a cada instante a sua fidelidade. Com certeza, o amor do Senhor é fiel para sempre. Sempre. E como é bonito a gente proclamar este salmo nesta manhã, o Salmo 56, que traz como um título aqui na tradução da Bíblia Pastoral, Manter firme a fé. Olha aí que beleza, minha irmã, meu irmão. Manter firme a fé. É o nosso desejo, especialmente neste momento. Mantenhamos firme a fé. E o versículo 3 que a Caísa proclamou para nós toca muito meu coração nesta manhã. Clamo ao Deus Altíssimo, ao Deus que me faz tudo de bom. Então é momento de nós clamarmos com toda a confiança, com toda a esperança, com toda a certeza de que o Pai Eterno não nos abandona. Nós sempre temos essa certeza no coração, e especialmente neste momento de provação. Então que o nosso coração seja verdadeiramente confortado e que nós possamos clamar ao Senhor, clamar a este Deus que nos faz todo bem. Salmo 56 foi o salmo que nós proclamamos hoje, e você pode durante o dia também retomar este salmo, não é, Caísa? Manter, sim, a Bíblia pertinho ali, num lugar visível, não apenas para acumular papel, não, ou poeira, foi, mas para ler a palavra, Marcos, né? Enquanto você estava falando, eu estava aqui pensando, durante o dia, envie aí no grupo da família, no seu WhatsApp, para as pessoas que você ama, um versículo do salmo. O Marcos disse: clamo ao Deus Altíssimo, Deus que me faz tudo de bom. Como é bom ouvir isso, um Deus que faz tudo de bom para a gente. Então envie para as pessoas que você ama algum versículo, o salmo que você está tirando esse versículo. Eu tenho certeza que vai tocar muito o coração de todos que você enviar. Isso mesmo. E além deste salmo que você pode compartilhar e retomar durante todo o dia, eu agora quero compartilhar com você a palavra de esperança. Uma palavra bonita que o Papa Francisco deixa para nós neste dia. E o Papa nos diz o seguinte: para crer, é necessário saber ver com os olhos da fé. São só estrelas que todos podem ver, mas para Abraão devem tornar-se o sinal da fidelidade de Deus. É esta a fé, é este o caminho da esperança que cada um de nós deve percorrer. Se também a nós permanece como única possibilidade olhar para as estrelas, então chegou o momento de confiar em Deus. Não há coisa mais bonita, a esperança não desilude. Olha que bonito, minha irmã, meu irmão, que o Papa Francisco nos diz. Se a nós permanece como única possibilidade olhar para as estrelas, e à noite é o que nós podemos fazer, das nossas janelas nós podemos contemplar as estrelas. Elas são um sinal de que Deus não nos abandona, de que a esperança não desilude. O apóstolo Paulo diz que a esperança não decepciona, e o Papa Francisco aqui nos diz: não há coisa mais bonita, a esperança não desilude. Então confie, creia nessa verdade, de que a esperança não desilude, que ela está aí para acalmar o nosso coração. Os dias vão passando,
E a nossa esperança vai aumentando. Creia nisso. Ela não desilude. Ela não decepciona. Ela não abandona jamais. E eu quero reforçar com você um pedido. Você está vendo aqui na nossa tela, no cantinho inferior direito, que tem um código aparecendo. E você pode estar se perguntando, você que chegou agora para rezar com a gente, para que que serve esse código? Você vai pegar o seu celular, abrir a câmera e apontar para esse código. E você será direcionado para a página de doações, para que você continue evangelizando conosco. Pode ser que você não receba a carta nos próximos dias, o boleto para a sua colaboração. Então nós criamos aqui alternativas para que você possa continuar evangelizando conosco. E que o Pai Eterno continue derramando muitíssimas bênçãos sobre você e sobre a sua família. Para que a Associação Filhos do Pai Eterno continue chegando aí no seu lar, na sua casa, e levando muitas bênçãos. E agora é momento de nós clamarmos o Pai Eterno, é momento da nossa ladainha. Por isso que Caísa e eu vamos nos voltar aqui para a imagem do Pai Eterno. Olhar com toda a confiança para esse Pai tão bondoso, tão amoroso, que nos acolhe, assim como acolheu a Virgem Maria em seu seio. A Santíssima Trindade nos acolhe todos os dias quando nós, de coração aberto, desejamos fazer a experiência do amor e da bondade. Por isso, juntos nós clamamos: Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Jesus Cristo, ouvi-nos. Jesus Cristo, ouvi-nos. Jesus Cristo, atendei-nos. Jesus Cristo, atendei-nos. Deus Pai do céu, tende piedade de nós. Deus Filho Redentor do mundo, tende piedade de nós. Deus Espírito Santo, tende piedade de nós. Santíssima Trindade, que sois um só Deus, tende piedade de nós. Dos males da saúde, Pai, passa na frente. Das dores do corpo e da alma, Pai, passa na frente. Diante de toda a enfermidade, Pai, passa na frente. Dos idosos e enfermos, Pai, passa na frente. Dos infectados pelo coronavírus, Pai, passa na frente. Dos profissionais da saúde, Pai, passa na frente. Dos poderes públicos, Pai, passa na frente. Dos males da sociedade, Pai, passa na frente. Do egoísmo e do comodismo, Pai, passa na frente. Do desamor, Pai, passa na frente. Da falta de perdão, Pai, passa na frente. Da depressão, Pai, passa na frente. Do desânimo e do mau humor, Pai, passa na frente. Da angústia e da ansiedade, Pai, passa na frente. Do esgotamento e estresse, Pai, passa na frente. Das preocupações do dia a dia, Pai, passa na frente. Da falta do pão de cada dia, Pai, passa na frente. Do desemprego que assola nossas famílias, Pai, passa na frente. Da saúde e cuidado com os idosos, Pai, passa na frente. Dos lares que precisam de paz, Pai, passa na frente. Do medo e da aflição, Pai, passa na frente. Ó Senhor, sede nossa proteção, tem piedade de nós. Para que nos livreis de todo mal, tende piedade de nós. Pai Eterno, ouvi-nos. Pai Eterno, atendei-nos. Vós que sois nosso Pai de amor e bondade, concedei-nos bênção, proteção e atendei a nossa súplica. Amém. Amém, Pai Eterno, nós confiamos, nós cremos. E sabemos que estás à frente de tudo, que estás nos guiando, nos protegendo. Abençoa cada família, abençoa cada criança, cada jovem, cada idoso, Pai Eterno, o vovô e a vovó que estão unidos em nós em oração e que estão também oferecendo este tempo de recolhimento para o bem da humanidade. Que nós possamos ter somente o desejo de fazer coisas boas e fazê-las bem em nosso coração. Nós queremos vos amar por inteiro.
queremos vos adorar de todo o nosso coração, em espírito e em verdade, ó amado Pai eterno. Amém. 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 E quando você ia rezando, Marcos, Deus falava muito forte ao meu coração que nós precisamos aprender. E é uma grande oportunidade esse tempo para aprendermos, como disse a mensagem hoje que o Marcos leu no início, a olhar para tudo com os olhos da fé. Tenhamos fé, muita fé, confiança. O Pai Eterno está conosco, Ele não nos abandona. Então olhe para tudo que você for enfrentar, nesses dias difíceis, em casa, em isolamento, talvez longe das pessoas que você ama. Tenha fé, muita fé. Com certeza é momento de nós renovarmos, de termos a certeza ainda maior. Sim. Da fé. Uhum. Em nosso coração. E você, o que você está fazendo em casa nesse período? Aproveitando esse tempo, você está trabalhando, está aí aproveitando para meditar com a sua família? Nós vamos conferir agora o que a Mariana, ela que é de Araguacema, no Tocantins, o que ela está fazendo, ela vai compartilhar com a gente. Oi, boa tarde, paz e bem. Eu sou a Mariana, daqui de Araguacema, Tocantins, da nossa comunidade São Francisco e da paróquia Nossa Senhora da Divina Providência. E para aproveitar este tempo de quarentena e tirar aquela tristeza daqui, né, pra gente não ficar assim meio sozinho, eu estou lendo um livro que se chama A Grande Esperança. E, gente, por favor, um aviso muito importante. Fique em casa. Olha aí, Mariana, obrigado por você partilhar conosco aí como está sendo o seu dia a dia, né? Momento da gente fazer coisas boas, fazer tudo de melhor para que a gente possa viver bem este tempo. E agora é momento do nosso terço. Isso, momento de, ó, já estou aqui com o terço na mão e é momento da gente rezar. O nosso terço, Caísa? Terço da Esperança. Isso, terço da Esperança. Então vamos juntos rezar. Pronto, já desembolei aqui o meu terço. E nós vamos juntos rezar com toda a confiança, com toda a esperança, com toda a certeza do nosso coração. Tome o seu terço e nós vamos rezar. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Professemos a nossa fé. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sobre Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou o terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Eu espero, meu Pai eterno, com firme confiança, que pelos merecimentos de nosso Senhor Jesus Cristo, me dareis as graças necessárias para viver os vossos mandamentos e fortalecer a minha fé. Não me deixeis desanimar. Dai-me esperança. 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 Não me deixeis desanimar.
dai-me esperança. Não me deixeis desanimar. Dai-me esperança. Não me deixeis desanimar. Dai-me esperança. Não me deixeis desanimar. Dai-me esperança. Não me deixeis desanimar. Dai-me esperança. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Eu espero, meu Pai eterno, confirme confiança que pelos merecimentos de nosso Senhor Jesus Cristo me dareis as graças necessárias para viver os vossos mandamentos e fortalecer a minha fé. E nesta segunda dezena nós pedimos, quando sinto medo e angústia, dai-me esperança. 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 Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Eu espero, meu Pai eterno, confirme confiança que pelos merecimentos de nosso Senhor Jesus Cristo me dareis as graças necessárias para viver os vossos mandamentos e fortalecer a minha fé. E na terceira dezena nós pedimos, na preocupação com entes queridos, dai-me esperança. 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 Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Eu espero, meu Pai eterno, confirme confiança que pelos merecimentos de nosso Senhor Jesus Cristo me dareis as graças necessárias para viver os vossos mandamentos e fortalecer a minha fé. Na quarta dezena, este é o nosso clamor. Na enfermidade e no desemprego, dai-me esperança. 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 Na enfermidade e no desemprego, emprego, dai-me esperança. Na enfermidade e no desemprego, dai-me esperança. Na enfermidade e no desemprego, dai-me esperança. Na enfermidade e no desemprego, dai-me esperança. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Eu espero, meu Pai eterno, confirme confiança que pelos merecimentos de nosso Senhor Jesus Cristo me dareis as graças necessárias para viver os vossos mandamentos e fortalecer a minha fé. Na quinta dezena, nós rezamos com fé. Diante dessa pandemia, dai-nos esperança. Diante dessa pandemia, dai-nos esperança. Diante dessa pandemia, dai-nos esperança. Diante dessa pandemia,
Dai-nos esperança. Diante dessa pandemia. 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 Dai-nos esperança. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Como é bom a gente rezar o terço, sentir a presença de Deus juntinho de nós, né, Caísa? Muito bom fazer essa experiência e poder, no nosso coração, reafirmar: eu tenho um Deus que me dá esperança a cada dia, eu tenho um Deus que a cada dia fala ao meu coração: meu filho, minha filha, pode confiar, pode acreditar, estou do seu lado, te dando força, sendo o seu amparo. E é isso que a cada instante nos faz fortes aí para continuar a caminhada, para viver bem esse tempo, acolhendo aqueles que nós amamos em nossa oração, né, Marcos? E sempre fazendo a nossa parte, porque nós precisamos disso. Precisamos. E precisamos uns dos outros. Sim. É bonito que a palavra de Deus nos diz que nós somos membros uns dos outros. Por isso a nossa solidariedade, a nossa esperança nesses momentos também de tribulação. É momento de nós renovarmos os nossos laços. O que você está fazendo para passar esses dias, para viver, para semear esperança? Você já ligou para alguém que há muito tempo você não falava? Já mandou uma mensagem? Uma chamada de vídeo matou a saudade de ver aquela pessoa que está distante e que há tempo você não fala? Ou às vezes até quem está pertinho e que você não pode encontrar, abraçar, sentar na calçada para conversar. Então aproveite esse momento também para isso. Para a gente retomar hábitos com coragem. Com coragem. Sem sombra de dúvida que é preciso ter muita coragem. E agora nós vamos ver, recebemos mais um vídeo aqui da Natália. A Natália, lá de Congonhas, em Minas Gerais, terra boa, Congonhas, das obras do Aleijadinho, dos profetas, Caís, um lugar lindo. Você conhece Congonhas? Não conheço ainda. Ah, mas vale a pena conhecer. Depois que passa esse momento, eu convido você para conhecer Congonhas. Eu aceito o convite. Mas agora nós vamos ver a Natália, lá de Congonhas, o que, que ela está fazendo nesses dias. Ela vai compartilhar com a gente. Oi, pessoal. A gente é daqui de Congonhas, Minas Gerais, e a maneira que a gente passa o tempo nessa quarentena é a gente assiste mais a novena junto, a gente tem tempo de almoçar junto, assiste filme junto, e é assim que a gente fica nesse momento tão difícil que o Brasil está passando. Acho que isso aconteceu para poder unir mais o mundo, porque estava todo mundo muito desunido, o celular toma conta do povo, e acho que isso aconteceu para unir mais as famílias, o povo ter tempo de almoçar junto, ter diálogo dentro de casa, união. O pessoal estava esquecendo de Deus, esquecendo de rezar, e eu acho que essa pandemia veio para unir as famílias de volta. Então vamos aproveitar esse momento e todo mundo cuidar uns dos outros e se unir, ficar dentro de casa nesse momento, e que isso vai passar, Deus vai ajudar e fazer isso passar logo para todo mundo poder ter suas vidas de volta. É assim que a gente passa o nosso tempo aqui em Congonhas, Minas Gerais. Um abraço a todos e se cuidem. Olha aí, Natália, obrigado por você compartilhar com a gente a sua experiência nesses dias, que nós possamos viver com fé, com alegria no coração, com a certeza de que Deus está junto conosco. E vamos sentir a presença de Deus mais um pouquinho? Vamos cantar sentindo essa esperança que invade o nosso coração e que nos faz seguir firmes na fé, alegres na esperança e solícitos na caridade. Agrada a Deus.
em minha pequena alma, é que eu ame minha pequenez e minha pobreza, o que agrada a Deus em minha pequena alma. Que eu ame minha pequenez e minha pobreza, é a esperança cega e sua misericórdia, é a esperança cega que tenho em sua misericórdia. É a esperança cega que a gente tem. Sim, porque aquele que confia, não é, Caísa? Aquele que confia, ele vai sem vacilar. Porque nós sabemos que o Pai passa na frente, Ele está comandando tudo. Por isso que a gente tem essa esperança cega, porque Ele nos toma pela mão. Ele nos carrega em seus braços e nos faz seguir sem medo algum. Eu quero deixar um recadinho para você agora, você que acompanha a nossa programação da TV Pai Eterno. Você está vendo aqui no cantinho da tela, no cantinho aqui, ó, no cantinho direito do seu vídeo, isso, um código que aparece, esse é o QR Code. Por ele você pode colaborar conosco e manter essa obra de evangelização. Você vai tomar o seu celular, abrir a câmera e apontar para ele. E aí você vai ser direcionado para a nossa página de doação. Nesse período, pode ser que você não receba aí na sua casa a carta mensal ou que ela se atrase. O boleto de pagamento também pode chegar atrasado aí para você. Por isso, você pode colaborar acessando. Então, esse código que aparece aqui no cantinho do seu vídeo durante toda a programação é o mesmo código que te leva para a mesma página. É a sua forma de evangelizar conosco e de irradiar as bênçãos do Pai Eterno a tantos lugares do nosso Brasil. Veja o que você tem feito nesse momento em que as pessoas estão em casa. Você está levando esperança. Você está alimentando a fé de muita gente que não pode sair de casa, mas que acompanha a nossa programação e que reza conosco. Então, muito obrigado. Você que já é associado, você que mantém essa obra, que o Pai Eterno continue abençoando. Você é um discípulo da esperança, porque você está colaborando de forma muito eficaz para que essa mensagem chegue a muitos corações. Amém. Amém. E agora, Caísa, nós vamos rezar uma oração muito linda. Linda demais. Que foi feita, composta pelo Papa Francisco, que ele fez junto à Mãe do Divino Amor, e que nós vamos fazer agora, renovando também esse nosso anseio de esperança, renovando esse nosso desejo de coração. Uma oração dirigida à Nossa Senhora. Então nós vamos juntos pedir a intercessão da Virgem Maria. Ó Maria, tu sempre brilhas em nosso caminho como sinal de salvação e esperança. Nós nos entregamos a ti. Saúde dos enfermos, que na cruz foste associada à dor de Jesus, mantendo firme a tua fé. Tu, salvação do povo romano, sabes do que precisamos e temos a certeza de que garantirás, como em Caná da Galileia, que a alegria e a celebração possam retornar
após este momento de provação. Ajuda-nos, Mãe do Divino Amor, a nos conformarmos com a vontade do Pai e a fazer o que Jesus nos disser. Ele que tomou sobre si nossos sofrimentos e tomou sobre si nossas dores para nos levar, através da cruz, à alegria da ressurreição. Amém. Sob a Tua proteção, buscamos refúgio, Santa Mãe de Deus. Não desprezes as nossas súplicas, nós que estamos na provação, e livra-nos de todo perigo. Virgem gloriosa e abençoada. Amém. Amém. Nós temos a certeza, nós temos a confiança, Mãe do Divino Amor, que estás cuidando de todos nós. A Virgem Maria cuida de nós em todos os momentos, Caísa. Assim como ela cuidou de Nosso Senhor, desde o ventre até a cruz, que cuidou da igreja nascente junto aos apóstolos. Então, que ela cuide de todos nós neste momento. Sim, que ela foi sempre conduzida pelo Espírito Santo de Deus. Então, que ela também, diante desse tempo, e eu tenho certeza que ela está fazendo isso, nos ensinando, nos cuidados ali com a nossa família, com as pessoas que amamos, mesmo de longe, tendo cuidado, sendo conduzidos pelo Espírito Santo. Que o Espírito Santo nos faça criativos. Amém. Que o Espírito Santo nos faça homens e mulheres de oração, em especial nesse tempo, e que depois se estenda para a vida toda. Que assim seja. Amém. E é nesta certeza que nós encerramos a Hora da Esperança de hoje, na certeza de que amanhã nós estaremos juntos novamente. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Um dia abençoado para você e amanhã, às 7h45, nós estaremos de volta. Até amanhã. Deus cuida de mim, na sombra das tuas asas. Deus cuida de mim, eu amo a sua casa. E não ando sozinho, não estou sozinho, pois sei. Deus cuida de mim. Deus cuida de mim, na sombra da sua